Learn and play. ألعب وأتعلم. هيا بنا. أي نعم دي الله. Lessons important is. Porque estudamos as lessons importantes. Porque são questões importantes que é bom todo muçulmano saber. Algumas questões são obrigatórias e outras não. Porém, é de grande importância conhecê-las. Além disso, essas questões foram explicadas de forma resumida para que o leitor tivesse facilidade na hora da leitura. E os sábios recomendam a leitura deste livro.